É isso aí, galera. Estamos aqui com o Russo, nosso parceiro, o som tocando ali. Eu aqui, o Lucão. Se você está chegando aqui de paraquedas nesse vídeo, assista o vídeo anterior. A gente está visitando todas as praias do Brasil. A gente está na praia de Buraquinho. Sinta o drama aí logo. E depois você assiste os outros. E aí você vê como a gente veio parar aqui. A gente está acampado no carro aí, meu irmão, visitando todas as praias do Brasil. Daquele... Se você gosta de conteúdo de exclusivo, de que você não sabe o que é que vai acontecer, assina logo. Que a galera tá assistindo os vídeos e não tá assinando o canal. Assina que eu gosto de ver o seguidor subir. Chegar 1 milhão de seguidor aí, parceiro. A gente vai dar peido para o ar. Enquanto a gente não chega, vamos aqui que agora a gente tá indo aqui, ó. A gente trouxe aqui a arbalete para tentar caçar um peixe. Mas esquecemos os óculos de mergulho. O Russo já tá aqui. Meu camaramê. Viaja comigo tudo pago aí pelo Brasil. Ainda ganha uma ponta. Só quando a viagem custa muito alto e a gente não tem dinheiro, aí ele vai só por ir mesmo e não ganha nada. Só o que rolou lá. Mas pelo menos a gente lombra tudo, parceiro. Eu também não tô ganhando nada. Só tô passando pra galera aí o que eu tô vivendo. E acreditando que a galera vai curtir esses momentos que eu tô vivendo junto com eles. Porque, irmão, eu tô vivendo... Eu não vou esperar ficar velho pra curtir, irmão. Eu já joguei tudo pra cima, profissão de faculdade, tudo, mulher, tudo. Parceiro, a vida é louca. E aí, meu irmão, a gente tem que viver a vida bela. Olha um pedaço de carvão e tudo mais aí. Olha como tá abrindo as clareiras, Russo. Bora ver um lugar ali pra gente poder fazer o nosso acampamento que o céu abriu, galera. Porra, e a maré subiu aqui. A gente tá, esse lado aqui é todo o rio onde a gente tá. Ó, ó o cancão. Ó a porra. Aqui eu vou ter que ir na frente, viu, Russo? Vou abrindo aqui, caminho. Mas aqui é de boa, tem pegado humano. A gente pode passar. Eu fui até ali na frente mais cedo. Se você assistiu o vídeo anterior, você vai ver que eu fui até ali na esquina e voltei. Pra dar uma reconhecida no terreno. Mas olha aí que lugar louco, irmão. E aqui a gente tá aqui, velho, só com 1 quilo de moela pra comer. Um carvão. Umas biritas que a gente trouxe. E Deus no coração, fé em Deus aí. Pra tudo que vai acontecer. Aqui também tava bom de ficar, Russo. Mas vamos pra curva ali, vamos na curva ali. Tem uma curva ali na frente que é top. Dá pra gente ficar de boa. A galera vai curtindo o momento. Aí vai que piscininha se para aqui com a namorada, com o seu namorado. Fica aí namorando. A galera, é muita mulher assiste meu canal aí. 52%. Eu tava olhando lá. 52% da... Olha aí que lugarzinho top. Chega aqui, ó. E a faca tá me cortando. Boa, Russo, bota assim. Aí tá massa também. Vou ficar ali na curva ali, ó. Pra não ficar muito longe também. Olha o brother ali no, na parada ali, ó. Vamos ver se a gente fica ali na frente. Tão sacando ali, já remando, ó, galera. Vou ver se a gente entrevista ele. Se eu vou botar a câmera aqui já em outra posição. Vou perguntar alguma coisa pra ver se ele responde. Para aqui. Barão, boa tarde. A maré tá enchendo mesmo? Já tava toda seca no talo. Ela vai estar que horas na sua cabeça? É porque eu vou voltar então esse horário, viu? É isso, viu? Fé em Deus, obrigado, viu, irmão? Aqui tá uma parada, um lugar bom aqui também pra gente ficar, Russo. Mas a gente pode ficar mais na curva ali pra frente pra abrir o descampado. Vamos abrir ali pro descampado, você já viu ali, ó. Lá? Vai por onde? Ali o caminho ali. Vamos de... Já deu a descansada? Tu quer trocar de braço? Não, tá de boa. Tá de boa? Então vai que eu vou com a câmera. Vamos mais um pouquinho só. Aí a gente vai ficar no lugar deles ali. Bora devagarzinho. Olha o caminho que a gente tá passando, galerinha. Aqui já... O cara falou que 5 horas ela vai estar toda no talo. Então não vai nem escurecer aqui, Russo. Se ela tá 5 horas no talo, a gente faz até uma fogueira. Olha o peixe, olha lá. Você viu o grandão passando? Bora descer aqui, ó. Vamos ver se a gente consegue passar pra lá ou se o caminho acaba ali.
E às vezes só passa com a maré seca, a gente tem que voltar. Muito lixo aqui, galera. Vem comigo, Russo. Deixa as coisas aqui em cima, nessa parte plana. Bota aqui as coisas. Deixa eu olhar ali na frente como é que tá, se tem caminho. É, a gente vai ficar ali. Aqui é caminho, se vir outras pessoas estranhas, vai se bater com a gente de frente. Ali tem uma clareira, ali tem um caminho, tá perto já, bora. Aqui tá ruim, aqui se vir um estranho aqui, vai se bater de frente comigo, eu não quero encontrar estranho agora. Agora é nosso momento off, vem, Russo? Não deixa eu molhar o som não, hein? Vamos tranquilo. Rapaz, aí galera, que ria, isso aqui é tudo, ó, o peixe passando, não sei se dá pra ver na câmera, ó. Passou pra lá, dentro da água. Bom, ali na frente, já tá chegando já, aí na curva ali, ó. A gente volta antes de escurecer, pra gente não voltar tarde da noite pela aqui, ó. Rapaz, aí galera, que caminho. Sinta-se aqui comigo, não deixa a rama cair não, hein, Russo? Porra, o lugar vai ficar aqui? Acabou o caminho, arrei a caixa aí. A gente vai pra lá, de volta. Aqui acabou o caminho, ninguém vai vir pra cá não. Deixa eu olhar aqui. Não, aqui acabou o caminho, velho. Aqui tipo, vamos ficar aqui mesmo, entrando tipo um manguezal, ó. Rapaz, que lugar top. Deu tipo um manguezal, olha isso. Onde eu tô. Vai. Se mijando todo. Aí não vai mais. Só vai pela água mesmo. Vamos fazer o churrasco ali dentro então. O telefone tocando agora, galera. Daqui a pouco eu volto aí com mais take de tudo que vai rolar hoje.